E aí, pessoal, tudo bom? Olha o que chegou. Meio escuro aqui, casa. Olha o que chegou. Hã? Que chegou? Vamos abrir aqui com a faca de serra mesmo. Cuidado, muito frágil. Essa porcaria chegou agora. 2 dias depois do encontro de som. Me fez ir lá com as minhas cornetinhas. Bechado. Abrir. É uma caixa dentro de uma caixa. Ah, tu tá aqui. É da puta, é cone curto. Ó, um cone curto. Pera aí. Outro cone curto. Não sei se prefiro cone curto, cone longo. Vou fazer o teste, qual a diferença entre um e outro. Não sei por quê, mas o peso dessas cornetas, dessas drives, é um maior que o outro. Olha só a caixa aqui. Vocês vão ver que é um maior que o outro. Não, tá virado. Vou abrir já. Vou mostrar pra vocês aí. Que veio. Não veio nada. Certificado de garantia. O manualzinho. Um adesivo vagabundo. Tá valendo. Cara, esse aqui pesa mais que meu som. Ah, veio. Outra vez não veio. Veio um capacitor. 22UF. E a corneta. E o driver, na verdade. Isso não é corneta, isso aqui é um driver. E o driver. D250X 8 ohms. 8 ohms. De engate rápidos. As presilhas para prender os fios aqui. Isso aí, galera. Vamos abrir o outro para ver se veio certinho também. Ver se veio o capacitor também. Mesma coisa aqui dentro. Ou veio o capacitor também. O capacitor era brinde que eu tenho, mas de graça. Aí, ó. Tá aqui. As duas bichinhas. Cara, isso aqui pesa mais ou menos 2 kg. Quase 2 kg, não exagerando. Bem pesado mesmo. Tá aí, ó. Duas D250X. Vamos ver aqui. Agora só vou instalar. Eu vou dizer para vocês a diferença delas para as minhas cornetas da Hotstar.